E agora eu vou dizer, amor à primeira vista. Olha ele, meus heróis. Olha ele. Olha ele. Desceu desse carro aí, desse caminhão. Ai, meu Deus do céu. Olha ele, olha ele, olha ele, olha ele, olha ele. Solta ele lá dentro. Eu compartilho. Troquei de lençol, troquei de colchão, mas isso aqui me toda vez. Eu sabia que isso aqui não me cheirosa. Eu vontade de respirar sua pele agora, mas o seu perfume só tá perfumando na minha memória. Dentro na cama e na minha mente vem os frases.